Apaixonada pelas flores de rara beleza e cores vibrantes, Vera não resistiu e veio conferir de perto a exuberância das orquídeas. A psicóloga se encantou com as plantas que pôde admirar. Elas nos trazem a amostra da riqueza da nossa natureza, né? E o Brasil é um país muito privilegiado em tantas espécies, com tanto perfume. Está maravilhoso, vale a pena viver. O Espaço Cultural da URCA abre as portas para receber a 42ª Exposição de Orquídeas. São mais de 2.700 plantas expostas, vindas de Poços de Caldas e de outras cidades brasileiras. Tem plantas de todos os tipos, desde as pequenininhas, as micros, até as grandes. Tem naturais, tem plantas híbridas, tem coisa muito bonita para o pessoal ver. Essas orquídeas em exposição vão passar pela avaliação de alguns juízes. Depois vão ser premiadas. Elas vão ser classificadas, julgadas as melhores, primeiro, segundo, terceiro lugar. As melhores vão para pódio. E uma vai ser a melhor planta da cidade de Poços de Caldas, dos sócios de Poços de Caldas. Uma é especial. Durante os 3 dias de evento, são realizados cursos direcionados às pessoas que desejam aprender a cultivar as orquídeas. Já na feira, estão sendo vendidas orquídeas para todos os gostos e bolsos. Ensina a plantar, como é que cuida do vaso, porque a planta, ela tem que ter um cuidadinho nela, senão ela não vai para frente.